Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia, muito bom dia! Muita luz e paz, mais uma vez, nesse dia lindo ao seu coração, da sua família, dos seus projetos. Começando mais uma Pílula do nosso amado Evangelho de hoje, hoje, quinta-feira, dia 2 de março. Deixa eu começar, meus amigos, agradecendo mais uma vez a todos os amigos muito queridos ontem da casa de Sheila. Em que estivemos ontem à tarde em Belo Horizonte, no ABC ontem à noite. Nossa, foi maravilhoso. <laughs> é sempre muito gostoso, né? E não tem como não externar nosso carinho, nossa gratidão, né? Cada um de vocês, principalmente aqueles que têm multiplicado a pílula do evangelho. Que bom! E essa semana é uma semana especial. A partir de amanhã teremos mais um tratamento espiritual itinerante para você que está chegando agora. Está começando a receber as Pílulas do Evangelho. A Pílula do Evangelho é fruto do projeto do tratamento espiritual. Não existiria Pílula do Evangelho se não existisse o nosso projeto né, ligado à Falange do Bem, que é responsável pelo tratamento espiritual itinerante. Amanhã a gente começa as atividades na região de Omolevade, ali de São Domingos do Prata e outras cidades da região. Sempre com pessoas, amigos vindo de várias partes do estado de Minas Gerais, gente vindo de fora do estado, do Nordeste, né, da região Sudeste. Nossa, nossa alegria enorme, né? Rever amigos, estar em contato com a espiritualidade superior, semeando luz e paz né, nesse conjunto, nessa confraternização imensa. Então, se você é da região, se organize para você poder participar com a gente e estarmos juntos. E quem não é, não pode participar fisicamente, com certeza, eu sei que vocês podem e eu peço gentilmente. Que envie suas vibrações de amor e de carinho para nos dar sustentação né, para essa atividade linda de semeadura do Evangelho na região. Tá bom? <laughs> Depois nós falamos mais aí sobre o tratamento no decorrer do dia para aqueles que não conhecem. Meus amigos, no nosso tema de hoje, eu queria te fazer uma pergunta. Nós vamos falar sobre totalidade, sobre estar inteiro naquilo que se faz. Mas eu queria começar te fazendo uma pergunta. Quantas vezes na vida você já se pegou completamente fragmentado ou fragmentada fazendo alguma coisa? Como assim? Quantas vezes você já percebeu que o seu corpo estava num lugar enquanto sua mente estava em outro lugar? Exemplo, você está fazendo almoço, mas a sua cabeça está pagando conta. <laughs> ou então você está no banco pagando contas, mas a sua cabeça está pensando no jantar. Imagina as vezes que você começou a ler um livro e a sua cabeça estava pensando, sei lá, em qualquer outra coisa, mas que não na leitura do livro. Imagine as vezes que você foi conversar com alguém e a sua mente estava em vários lugares, menos naquilo que a pessoa estava conversando com você. Meus amigos, estar fragmentado significa que o nosso corpo e a nossa mente vivem em lugares diferentes. É um sintoma claro da mente ansiosa. É um sintoma claro das pessoas que vivem ainda dentro de uma aura de angústia, de incerteza, né? São pessoas que têm dificuldade de viver no momento presente, de estar inteiros, consequentemente, não aproveita a própria vida. A gente fica vendo, né, uma série de pessoas desejando ter um monte de coisas para ser feliz. Para pessoa nisso, Ah, eu quero ter isso, aquilo, aquilo, outro. E tem uma lista, né? Uns a lista na parte afetiva, eu quero encontrar o grande amor da minha vida. Quero engravidar, ou eu quero ter mais um filho, aí os isso. Tem gente que alista na parte financeira, eu quero pagar minhas dívidas, morar bem, ou ter um emprego melhor, ganhar o dobro do que eu ganho, ter mais dias de férias, porque eu vou ser feliz. Tem gente que alista na parte da saúde. Eu quero ter uma saúde perfeita, porque quem tem saúde tem tudo. Parar de ter tantos problemas de saúde eu vou ser feliz. Outros a lista na parte familiar, eu quero parar com esse conflito com meu pai, com minha mãe, com meu filho, né? Com dependente químico, com a dificuldade no meu trabalho, ligado à família, porque aí você vou ser feliz. E por aí fora, né? Outros, eu quero estudar, passar no vestibular, ou ter um mestrado, um doutorado, ou ser reconhecido na minha sociedade, ou crescer no meu meio espiritual, na minha família, as pessoas valorizarem quem eu sou, aí sim você vou ser feliz. Então, assim, cada um tem uma lista daquilo que considera ser fundamental para você ser feliz. Amigo, minha amiga querida, já parou para pensar que na realidade tudo isso é desnecessário no que tange a felicidade? Porque quando a gente pensa numa mente total, inteira, completamente congruente, vivendo no aqui e agora, a única coisa que realmente você precisa para se sentir feliz é você valorizar o momento presente. Porque aqueles que estão totalmente conectados com aquilo que estão fazendo se sentem felizes. É o que constantemente nós chamamos aqui de mindfulness, que é uma palavra em inglês que quer dizer mente alerta, a mente atenta. Hoje há muitas pesquisas em várias universidades do mundo todo que têm demonstrado que quem pratica mindfulness, ou seja, aquelas pessoas que praticam a atenção atenta ao que estão fazendo, elas se sentem muito mais felizes. Então, nós temos pesquisas, por exemplo, entre os pares da Índia, que são uma parte da população muito carente, muito pobre, que tem um nível de felicidade maior do que alguns ricos americanos. E a pesquisa mostra que muitos desses ricos vivem ansiosos, pensando no próximo milhão, na próxima correria, na reforma da casa, na viagem, enquanto alguns pares indianos, apesar da sua dificuldade financeira, aprenderam a viver no momento presente. Então, eles se integram. Em cada fase da sua caminhada. Então, literalmente, eles prestam atenção nos passos que estão dando. Literalmente, não só eles, né? Quem pratica mindfulness presta atenção na comida que está fazendo. E todas as vezes que a gente se conecta, a gente se torna um só com a atividade que a gente desempenha, nós nos sentimos mais felizes e realizados. Presta atenção em você. Tenta lembrar da última vez que você, sei lá, estava tocando seu violão para quem toca, ou cantando uma música, ou dançando, como parece que o tempo passa. <laughs> e a gente nem percebe, não é verdade? Tenta lembrar vocês que praticam trabalhos manuais quando você estava criando alguma coisa, pintando, escrevendo, ou fazendo uma comida deliciosa. Um momento em que você estava conversando com um amigo, cuidando do seu filho, cuidando do seu animalzinho de estimação, ou mesmo um dia que você estava tomando banho de uma maneira tão relaxada que a gente nem percebe o tempo passando. Naquele instante, por mais curto que seja, você estava com o mindfulness sendo vivenciado. Preste atenção, naquele instante, por menor que ele seja, você tinha sua mente no momento presente. Naquele instante você estava realmente tomando banho, seu corpo e mente estavam tomando banho. Naquele instante realmente você estava cozinhando, porque seu corpo e sua mente estavam cozinhando. Naquele instante, realmente você estava brincando com o animalzinho, brincando com seus filhos, porque sua mente e seu corpo estavam ali. Então, naquele instante, gente, veja, seus problemas não desapareceram porque você estava ali. Mas você se sentiu infinitamente melhor, porque você foi capaz de tirar sua mente do futuro. Pensando nos sofrimentos, assim, dos medos que a gente cria e também tirar a sua mente do passado, de lembrar de coisas que não deram certo. Nem que seja por alguns instantes, você entendeu ou experimentou o poder de mindfulness, que é estar inteiro no momento presente. Então, meus amigos, é necessário que nós nos libertemos emocionalmente. O Evangelho nos traz o baluarte do autoconhecimento. Disse Jesus: Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Então a fé nos dá uma força enorme para saber que nós não estamos sós, mas é o conhecimento de si mesmo que nos permite abrir a porta que vai nos dar a condição de atravessar né, essa estrutura interior para que a gente viva de uma maneira mais feliz. A fé ela tem que estar acompanhada de inteligência emocional, entende? Não adianta você falar que você tem muita fé, mas vive ansioso, ansiosa, um coração tenso. Quer dizer, adianta pouquíssimo. Muito melhor você ter fé, mas acima de tudo ser um ser humano de bem. Ter uma mente serena, equilibrada, uma fala calma. Não porque você vai implodir fingindo que está bem. Não, você estando bem de verdade. Por quê? Porque você traz leveza para a sua vida. Porque você se acostumou a estar em paz. E aí você começa a compartilhar esse estado de espírito, de paz interior, em tudo que você faz. Em tudo que você fala, em tudo que você toca, em tudo que você sente. Por quê? Porque você e a paz passam a ser uma coisa só: é a totalidade, é a integridade, é deixar de estarmos fragmentados e deixar a mente e o corpo presentes completamente conectados. Não aqui e agora, descobrindo Deus em cada passo da jornada. Mindfulness, novamente. Mente alerta, porque isso nos liberta do passado e do futuro e nos traz, com toda certeza, uma grande possibilidade da gente aprender a viver com consciência e profundidade o momento presente. Treine, meus amigos. Não adianta falar que é difícil. Treine, treine, em pequenas coisas. Respire fundo e treine. Nós já falamos isso aqui. Ah, eu sou ansioso. Então, todas as vezes que você for beber água durante o dia, respire pelo menos de três a cinco vezes na hora que você for beber água, prestando atenção na respiração. Parece uma coisa tola, mas não é. Como a gente bebe água várias vezes por dia, e se você fizer isso direitinho, você, várias vezes no um dia, vai parar, vai prestar atenção na sua respiração, vai trazer sua consciência para o momento presente e vai começar a desfrutar né, dessa sensação gostosa que é estar vivendo no aqui e agora, independente de viver né, de uma maneira ansiosa e tensa. Pelo menos vale a pena tentar. <laughs> Você vai descobrir que, curiosamente, é muito mais simples do que parece. É gente muito mais simples e muito melhor a gente viver no presente, irmanado no aqui e agora, do que viver escravo das ansiedades que nos ligam ao futuro é, ou naturalmente que nos ligam ao passado. Tá bom? Que Deus te abençoe, e que você tenha hoje uma quinta-feira iluminada, com muita mente alerta, integridade, muito mindfulness na sua vida. Que você descubra a felicidade e a liberdade que só o momento presente é capaz de lhe oferecer. Que só vivendo. No aqui e agora você é capaz de sentir. Deus te abençoe bastante. Mais uma vez, muito obrigado por vocês compartilharem nossas pílulas do nosso amado Evangelho e que venha mais um tratamento espiritual abençoadíssimo para a gente ter um final de semana de muita luz e de muita paz. Muita luz para vocês, meus amigos queridos, e até breve até muito breve ó, com bastante consciência do momento presente.